Já aconteceu com você de estar tá aprendendo a Libras e de repente você sentir assim, poxa, eu não sei como passar isso para libras? Eu não sei como dizer isso em libras. Eu não sei como montar essa frase em libras para passar aquilo que eu quero. Não sei traduzir esse louvor, não sei traduzir essa música, nem esse texto bíblico. Não sei passar essa frase aqui para libras. Meu Deus do céu, como é que eu vou fazer? Já aconteceu isso com você? Pois é. Por que que isso acontece? O processo de aprendizado de qualquer língua, ele envolve duas etapas básicas. A primeira etapa é a aquisição de vocabulário, ou seja, você aprender mais palavras daquela língua. E a segunda etapa é justamente você montar frases com aquilo que você está aprendendo, ou seja, você é, ir se desenvolvendo na gramática da língua, na sintaxe da língua. A melhor forma, obviamente, é você fazer as duas coisas ao mesmo tempo, porque se você aprende as coisas fragmentadas, na hora de você montar a frase, você não vai conseguir. Mas, em especial no caso da Libras, é muito comum por aí você encontrar um tanto de sinais mais do mesmo. Ou seja, todo mundo ensina o sinal de casa, todo mundo ensina o sinal de mãe assim, mãe assim, mãe assim, todo mundo ensina o sinal de abacaxi, é, ensina o sinal de morango, ou morango, ensina-se sempre as mesmas coisas. E de repente você já aprendeu esses sinais que você passou a ver por aí, ou que você viu numa apostila, no seu cursinho de Libras, alguma coisa assim. Mas aí na hora que você chega para um surdo e você precisa conversar algo com ele. É, de um determinado tipo de assunto, de repente você não consegue. E muita gente começa a pensar que a Libras é uma língua pobre, uma língua que não tem vocabulário, uma língua que. Está em constante expansão e que isso significa que ela falta coisas. Não, ela está em constante expansão porque ela é uma língua viva. O português também está em constante expansão. Tem então, um tanto de palavras que você passou a usar nesse último um ano, por exemplo, que nos anos anteriores talvez você nem imaginava que elas existissem, percebe? Então, a língua está em constante evolução porque ela tá, é uma língua viva. E assim também com a Libras. Mas qual que é a grande questão? A grande questão é a fonte onde você realmente está bebendo dessa água, onde você está realmente buscando esse conhecimento. Exemplo, eu e a Raquel, é, aliás, eu desde pequeno, eu sempre gostei de entender como que as coisas funcionam, de entender a estrutura lógica das coisas. Eu sempre gostei de mapear. Eu era adolescente ou pré-adolescente assim, e eu ia organizando essas informações, aquilo que eu estava entendendo no meu dia a dia, mapeando livros, mapeando as coisas. E no processo, quando eu comecei a aprender a libras, e agora já são mais de 23 anos na área da libras ou no caminho da libras, é, eu fui observando isso, eu fui mapeando as coisas da libras. Até que depois de seis anos que eu já estava nessa área, eu percebi que o jeito como estava me ensinando estava engessado. Não era a forma natural como os surdos realmente se comunicam no dia a dia. Então eu comecei a observar ainda mais como que os surdos realmente se comunicam. Como que eles realmente se expressam? E eu fui observando isso no meu trabalho. Eu coordenava 55 funcionários surdos de 18 até 73 anos de idade. Talvez você tenha me ouvido falar sobre isso. E eu comecei a observar os surdos no ambiente da igreja, no ambiente de outras religiões, que eu tinha algum conhecido, um amigo, é, no ambiente da faculdade, da universidade, quando eu estava fazendo a faculdade de Letras Libras, e em inúmeros outros contextos. E a Raquel também fazia esse tipo de processo, mesmo sendo surda e de forma natural e de forma intuitiva. Quando a gente começou nos aprofundar na escrita da língua de sinais, o signoire, isso abriu um leque ainda maior para a gente. Por quê? Porque a gente passou a ter acesso a sinais de muitos outros estados, de muitos outros contextos. E na época quando eu fiz letras libras, ele era a distância. A gente tinha contato com pessoas de outros estados. Assim também foi com a Raquel. Então a gente conhece gente do Brasil inteiro. E para além disso a gente tem amizade direta, amigo, aquele amigo próximo mesmo, com surdos, que tem amigos surdos, não só no Brasil, mas em todo quanto é canto no mundo. Entende? isso acaba fazendo com que, de forma muito natural, eu continue mapeando os sinais da Libras. A Raquel continua mapeando os sinais da Libras. Assim que nós criamos, por exemplo, Primeiramente, o livro Escrita de Sinais Sem Mistérios. Nele tem 871 sinais da Libras. Sim, nós contamos. Mas, para além disso, no processo de desenvolvimento do método fluente em Libras, são mais de 3.562 sinais. E sim, nós contamos. Nós transcrevemos tudo o que foi sinalizado no método fluente em Libras, identificamos os sinais que mais apareciam. Começamos a observar esses sinais, a mapear realmente as variações deles, catalogamos tudo isso, todos os passos realmente, para entender exatamente aquilo que faz a diferença para o seu dia a dia. No método Fluente em Libras, obviamente, todo esse aprendizado é de forma natural prática intuitiva. Você não precisa decorar nenhum sinal sequer no método. Você vai absorvendo a Libras e é como se esses sinais aí se instalassem na sua mente, no seu corpo e de repente você, você vê que você já está sinalizando. Qual que é a grande questão? A grande questão é que embora a Libras continue em expansão, Existem caminhos, e é necessário que você continue desenvolvendo o seu vocabulário, que você continue aprendendo ainda mais. Afinal de contas, se tem alguma situação em que você precisa de falar sobre burocracia, é bem complexo você ficar tentando explicar o que é burocracia sem um termo específico. E existe um sinal específico, é esse sinal aqui. Assim como se você precisa de falar especificamente do Senado, existe um sinal específico para isso, que é esse daqui. Percebe? Assim como determinadas cidades ou estados do nosso país que você quer mencionar na sua conversa, é importante que você saiba aquele sinal ali. Mas isso se refere também às profissões, aos alimentos e a tantas outras coisas que a maioria das pessoas acabam não aprendendo. Como é que se diz alho em libras? Como é que se diz mel em libras? Como é que se diz orégano em libras? Você já parou para pensar nisso? Alho... O mel ou mel, é, o orégano, e aí existe uma ênfase aqui no movimento de pressionar, de apertar mesmo, porque quando você pressiona bem é, o pozinho né, do orégano, isso vai dar mais sabor ainda, vai subir aquele aroma assim quando você estiver cozinhando, percebe? Então são questões extremamente importantes e que é necessário você continuar se desenvolvendo. E é justamente quando você continua se desenvolvendo, ou seja, você não ficou lá parado, você não ficou travado, você está em movimento, é o que eu chamo de continuar no. Caminho da Libras, que é quando você continua se desenvolvendo cada vez mais. Você não ficou parado, travado no meio do caminho, com freios de mão que estão travando a sua fluência, travando a sua sinalização. Não. Você continua se desenvolvendo. Você sabe o sinal do currículo lápis? Você sabe o sinal de incontáveis outras coisas que no dia a dia da comunicação podem ser fundamentais, em alguns casos, em casos de vida ou morte, como numa orientação ou numa interpretação médica, por exemplo. Gostou de descobrir mais isso sobre a Libras? Quer aprender ainda mais? Me segue aqui e vai lá também no link da bio ou no link do destaque para você continuar se desenvolvendo ainda mais. Vai lá.